Nós estamos aqui na Decathlon, primeiro treino da Pink Run Solidária, da terceira Pink Run, e está um sucesso. Estamos agora na parte do alongamento, muita gente aqui reunida, tomando café, sorteio de brindes. Obrigada a vocês que participaram e vamos fazer a inscrição para participar dessa corrida. Até lá! Olá, eu vim aqui convidar você para participar da terceira edição da Pink Run Solidária. É uma corrida e caminhada Outubro Rosa, feminina e masculina. E aí fica o convite, dia 1º de outubro, no Alphaville da cidade de Votorantim. Entre nas nossas redes sociais e siga Pink Run Solidária Oficial para saber das novidades. As inscrições vão até dia 20 de setembro pelo site da Proesp, www.proesp.com.br. Participe dessa causa você também, veste essa camisa. E nós estamos aqui hoje com o Tony, da Proesp, organizador da Pink Run 2017. E ele também é organizador da Maratona Novembro Azul. E ele vai contar um pouquinho da maratona para vocês. Olá pessoal, eu fico muito contente de estar participando com a Pink, organizando mais um evento que já tem prestígio em Sorocaba e toda a região. Só falando um pouco da Pink, Claudinha, o circuito lá é um lugar muito gostoso, são avenidas amplas, eu tenho certeza que todo mundo vai adorar. Agora falando do nosso evento, da Proesp que está organizando em Sorocaba, esse ano a Maratona de Sorocaba é pela primeira vez. Serão 2 dias de corridas. A largada é lá no Parque das Águas, dia 18 e 19 de novembro. Você pode correr 5, pode correr 10, 21 e 42. Então eu convido todas as meninas e os meninos para participarem da Maratona de Sorocaba, que é em prol também do Novembro Azul.